Teve alguém mais alto que eu aqui, né? E, e seguramente mais alto em vários sentidos, não só no físico. No brilhantismo da sua apresentação e no papel importante que o ministro desempenha na instituição em que ele trabalha. Eu queria só saber o tempo que eu tenho, quem é que vai me dizer? Porque eu acho que o, o tempo está meio bagunçado aí. 30 minutos. Muito bem. Na verdade, eu precisava de quatro horas. Como eu não tenho as quatro horas, estou procurando ver se o conte está aqui. Na plateia ele estava mais cedo. Eu espero que não, porque ele assistiu uma palestra minha há uns quatro dias em Porto Alegre. É impossível mudar a palestra num espaço tão curto de tempo, né? ainda que o tema permita muitas variações. Pois bem, pensando no conte, eu resolvi mudar. Resolvi mudar, aproveitando uma mensagem que eu recebi aqui de, de um jornalista de um grande jornal aqui do Brasil, e eu vou basear a, a minha o começo da minha apresentação como se eu estivesse respondendo a essa mensagem ele diz assim procure o senhor porque estamos em busca de uma matéria sobre a situação fiscal dos estados com a perspectiva de eles ficarem fora da reforma da previdência vocês sabem que ontem tivemos essa decisão que já foi comentada aqui várias vezes a propósito esta lamentável decisão eu acho que eu estou concordando com a maioria dos que falaram aqui antes de mim. A gente está tentando saber quantos estados, por causa da ausência de reforma, passarão a descumprir a lei de responsabilidade fiscal em virtude de gastos com o pessoal nos próximos anos. Então, caí direto no tema de vocês. Não é por outro motivo que eu estou aproveitando aqui a carona. Como o senhor se dedica ao tema, na verdade, atualmente eu sonho com ele toda noite. Eu gostaria de saber se o senhor teria essa previsão, se poderia fazer um cálculo para a gente. Se ele soubesse que eu estava aqui, né? Eu ia dizer para ele, eu vou pedir à turma que está por aqui para me ajudar a calcular isso, porque isso é um tema dos tribunais de conta. A gente acredita que essa matéria pode ser a nossa capa da edição de domingo. Isso aí é golpe de jornalista, eu estou acostumado, que é a maneira de me atrair, conta, faz as contas para mim que você vai ganhar a capa, né? O Edilberto, que está aqui, lá, o presidente do Tribunal de Contas do Ceará, é o cara que mais aparece na imprensa do Ceará e sabe o, como lidar com isso. Né? Bom, o senhor poderia nos ajudar? Bom, eu, pensando nisso aí, enquanto eu estava me preparando para fazer algo diferente, um, pelo menos um pouco diferente do Rio Grande do Sul. Me ocorreu o seguinte: não vou fazer isso que ele está pedindo. Não é por nada. Eu não tenho os dados. Eu não tenho as projeções do gasto de pessoal e das receitas sem a reforma. Até porque acho que não vai afetar muito, né? É fato que no gasto de pessoal está a despesa da previdência estadual que eu sinceramente acho que não deveria estar. É por isso que eu pensei, não tem? O que tem a ver com o gasto com o pessoal ativo? Acho que não muito. Tem com o inativo, porque isso vai afetar realmente essa razão. E eu sei que esse é um dos dramas que os tribunais de contas enfrentaram nos últimos tempos, como lidar com uma situação em que eu não sei o que estava na cabeça de quem concebeu isso, porque nem sei se ainda está vivo, mas é porque isso faz tempo, né? Foi lá atrás que começaram a perseguir as razões. Oh, o Conte chegou, ainda bem que ele não me ouviu antes, e, mas depois eu conto para ele o que é que eu falei aqui sobre ele, né? Porque, coitado, ele pensou: eu não vou assistir à palestra dele. Porque eu já assisti, aí, mas ele se arrependeu e veio. Mas, enfim. Então, é, eu acho que essa questão aqui, eu, eu penso em tratar de um jeito diferente. Então, em vez do cara me atrair com a capa, eu é que votei de atraí-lo para fazer diferente do que ele pensou em fazer. Eu acho que o que a gente tem de olhar sobre isso. Ver o impacto de não ter feito essa inclusão, que é óbvia, tão óbvia, Deus do céu, até meu neto sabe, deste tamanho, mas que é o seguinte: eu acho que a gente tem de olhar é como é que anda a situação dos déficits estaduais, os chamados déficits orçamentários, porque esse é o conceito mais amplo. Irrelevante não é olhar o gasto de pessoal só, olhar os déficits orçamentários, antes de mais nada, que é o total do gasto empenhado, menos as receitas realizadas que estão nos balanços estaduais. Ver como é que essa variável tem andado, olhar os principais fatores que explicam a sua evolução, seja ela qual for. E buscar projetar esses déficits para responder à pergunta dele, que é o quê? É ver se. Eu não posso só olhar o passado, eu preciso olhar o futuro para ver se, na hipótese de os Estados não terem a sua reforma realizada agora, com essa decisão, como é que esses déficits vão evoluir. Ou seja. Eu tenho de tirar um impacto deles nas projeções que, por acaso, tiverem considerado que eles iriam acontecer. Aí sim, eu vejo o que ocorreria com os déficits e busco o indicador que me parece mais importante para a gente avaliar a situação dos estados, que é o montante de restos a pagar que nos finais destes mandatos que mal começaram vão se oferecer para serem transferidos ou não para os mandatos que virão. E este para mim é o item mais importante que os tribunais de contas olham. Claro, eu sei que os tribunais olham muita coisa, mas eu digo, esse para mim é o item campeão porque porque de fato nós não podemos deixar os estados transferirem déficits para. Aí eu falo de estados, mas, por favor, leiam municípios, eu estou no seio de, de um tribunal de contas de municípios, mas é tudo a mesma coisa, só que eu estou viciado a falar em estados. Enfim, nós não podemos deixar que déficits acumulados nos mandatos se transfiram para o outro resolver, por uma razão óbvia e simples. Vai estimular todo mundo a fazer loucura e deixar a loucura para o próximo a administrar. Isso a gente não pode deixar e temos de coibir. É claro que a gente não pode esquecer que, de certa forma, a União faz isso. Aqui não tem ninguém da União, tem? Não. Ah, tem o, o ministro, mas o ministro está do lado fiscalizador da União, não do executor. Que é o seguinte. A União ela não tem uma séria limitação orçamentária a não ser a preocupação com que déficits possam trazer para a inflação. Mas os economistas descobriram recentemente, ainda bem que não se espalhou, mas eu queria já avisar a vocês que déficit e emissão de moeda, que é a consequência, não causam mais inflação. Então, se isso virar Regra geral, conhecimento geral, percepção geral, aí vai ficar bem mais fácil, porque aí os governos vão imprimir e financiar déficits e fazer loucuras. Então, vamos evitar divulgar isso. O Edilberto, que é um brilhante economista, estou usando o nome dele porque eu fui um dos participantes da banca de doutorado dele, eu tenho esse direito né, de abusar dele ele tem de me ajudar a não divulgar muito esse negócio que emitir moeda não causa mais inflação porque se for assim os governos centrais o governo federal vai ser ainda mais permissivo no processo de ter déficits elevados e financiar com emissão de moeda do que já são e do que já é o nosso aqui há bastante tempo vocês talvez não saibam, mas nós temos déficits elevados na área federal e o Banco Central recebe a ligação telefônica emita. O Banco Central emite, financia e ninguém sabe. Eu espero que o ministro não saia com isso na cabeça e queira segurar por lá, senão o Paulo Guedes vai me matar. né? Porque, de fato, é isso que acontece. É claro que, mesmo Sentindo que déficit e emissão monetária não causam mais inflação, os ministros sejam do estilo que o Paulo Guedes é, que não vai acreditar nisso nunca, nem no dia que for enterrar, porque ele é um, um, um liberal exacerbado que nunca vai acreditar nisso. Então, com ele, não tem perigo. Então, ainda bem que foi o Bolsonaro que está aí, porque trouxe o Paulo Guedes. E, e a gente não precisa se preocupar com esse problemas só por isso. Pela previdência, eu não sei. A gente tem de voltar a ela já já. Mas o fato concreto é que os estados não têm, nem os municípios, essa capacidade. Como eles não têm a capacidade de emitir moeda, nem ligar para o Banco Central, não consegue nem que o Paulo Guedes dê um. Um, um dinheirinho para eles, para financiar seus déficits, o que vai acontecer é que, se eles deixarem, acumularem muitos atrasados, nós vamos ter finais de mandatos e começos de mandatos bastante desastrosos se esses déficits permanecerem, não porque causou inflação, que eu acabei de dizer que não causa. Eu não, não escrevi embaixo, não assinei embaixo, mas insinuei que não causa, que eu estou mais do time que acha que não causa. Mas o fato concreto é que, que nós corremos o risco de ter, e por isso esse dispositivo é importante, é uma total desorganização da nossa gestão financeira do setor público. Por quê? Porque o governador, que entrar, vai herdar aquele volume de atrasados estima-se isso é dado oficial que o volume de atrasado é dado pelos governadores agora é da ordem de 100 bilhões de reais não sei se vocês sabiam disso eles têm 100 bilhões para descobrir o que fazer com eles onde tem funcionário público sem receber filas de fornecedores que a gente ainda não viu isso se manifestar de uma forma, mais clara. Certamente tem fornecedor da área de saúde que está sem receber, e daqui a pouco os hospitais vão ficar paralisados, porque não tem muito como substituir fornecedor no setor público. Serviços a gente poderia pensar em importar de outros países, mas serviço importa. Então não tem como. Ou tem fornecedor, e não há tantos assim ou não tem o serviço. Então, nós vamos ter problema na área de serviço. Por isso que eu me preocupo muito com esse item e também porque eu estou vendo esse volume de atrasados que ficou do mandato anterior e que terá de ser resolvido em alguma medida agora. Ou seja, quando o sujeito me pergunta se tirar os estados da reforma é, vai afetar a razão pessoal receita líquida? Eu digo besteira, não é isso que tem de olhar. Isso que eu vou responder para ele. Tem de olhar, tem de pegar uma projeção dos déficits orçamentários para ter o resultado agora. Pelo menos isso, projetar os déficits orçamentários, e existem projeções feitas pelos estados e informadas à Secretaria do Tesouro Nacional, que graças a um evento como esse eu pude descobrir que eu estava em Cuiabá, num evento parecido, e um funcionário do Tesouro Nacional revelou o número que eu já lutei para achar e não consigo, que é exatamente a projeção dos déficits orçamentários, pelo menos para dois anos deste mandato que começou há pouco. E a pessoa do Tesouro estava lá, soltou o número, eu quase abracei ele no palco, ia ficar meio feio, mas é porque eu não consigo esse número em lugar nenhum. Você ter o número que os estados, de fato, projetaram para eu ter, olhar para frente e dizer, olha para onde nós estamos indo. Esse número é importante porque é, é com esse número que eu tenho de comparar o que eu não vou ganhar por não ter a reforma. Por quê? Porque isso aí, se tiver. Se a reforma tiver impacto, vamos pensar dois anos, que é o que a pessoa divulgou. Se a reforma não tiver impacto nos próximos dois anos, aquele déficit que está pintando não vai ser diminuído pelo efeito da reforma. Eu acho que é só isso que a gente tem de, de falar. Então, que, como fazer isso? Eu. Vou agora voltar à minha apresentação, vou pular do governador do Rio, porque ele só falou isso uma vez, nunca mais falou nada, então eu vou até tirar essa foto dele da palestra, porque ele falou certo aqui. Vocês vão ver aqui. Vocês vão ver aqui que ele diz assim: a União não pode resolver o problema dela e deixar estados e municípios sem resolver os seus. Eu concordo plenamente com ele. Ele não sabe disso que eu falei aqui. Se eu o conhecesse, eu ligaria e diria para ele: o senhor tem toda a razão. Ela emite, resolve os dela, e não emite para dar aos estados, nem deixa ninguém ajudar os estados. Ele tem toda a razão. Eu acho que há uma questão, a não ser que você assumisse que não há controle nenhum sobre os estados e que todos os governadores são bandidos. Como nenhuma das duas é verdade. Eu acho que quando tem uma razão que justifica a união, emitir moeda e hoje tem que é a crise gigantesca que nós estamos enfrentando. Desde há pouco nós estamos ainda dentro da maior recessão da história do Brasil. É muito difícil isso, isso é atípico, gente. Vocês no Tribunal de Contas não pode raciocinar numa situação dessa. Como você raciocinaria se tivesse tudo normal? Não dá. Tem de ter um jeito e eu acho que esse jeito tem sido encontrado graças exatamente à, à flexibilidade das mentes de muitos dos ministros do, dos Tribunais de Contas. Eu aqui até louvo. Se não fosse puxar saco demais. Eu até pediria uma salva de palma para eles, mas não deem, pelo amor de Deus. Porque senão eu vou perder a credibilidade. Mas graças à flexibilidade, nós não estamos tendo crises maiores, porque não é para usar o mesmo controle que vale numa época de paz para uma época de guerra. E nós estamos numa época de guerra. Mas, enfim, voltando à época de guerra, bom, não rolou. É porque, por mais que o governador tenha pedido, nem a União deu dinheiro, nem puseram os caras na reforma. Eu volto já a esses dois gráficos, mas o que eu quero discutir aqui, e aí eu vou pedir o Conte para ficar de costa porque ele viu eu falar sobre esse gráfico, e pode ficar de... Puxa, esse cara continua ainda com a mesma lenga-lenga? Eu acho que essa lenga-lenga é boa, porque vai permitir até eu responder a matéria aqui do jornalista, que eu não vou dizer qual é o jornal, mas que quem sabe me dá uma matéria de página domingo. Pra vocês verem como é que funciona isso. O que que é? O que é que eu fiz e o que eu acho que a gente deve fazer. É então, uma pena que a bateria desse negócio aqui acabou. Mas por conta disso, da crise daqui, eu trago sempre um substituto no bolso. Só que o meu também, se tivesse uma lata de lixo, eu já jogaria aqui. Bom, ele está certo. É que é atrás é atrás, não é na frente que tem de apertar. Mas isso é porque esse tema é árido, eu tenho de misturar com alguma brincadeira apesar de estar no meio de tanta austeridade como é o meio de vocês. Pois bem, o que é que eu fiz? Eu vi antes que, no mandato 2015-18, os déficits orçamentários médios foram da ordem de 20 bilhões. Eles normalmente eram ou levemente positivos ou devemente negativos, porque não dá para deixar pepino para o outro. Aqui deixaram. Vejam, 19 vezes 4, 4 déficits de 19 dá quase 100 bilhões de reais. Isso é os atrasados que estão aí, segundo as estatísticas oficiais mostram. Pois bem, mas o que eu acho que a gente tem de fazer, é isso que eu vou dizer para eles, é pegar uma projeção que existir do. Porque eu sei que a situação. Está piorando e vai piorar mais. Eu só quero checar essa percepção, porque se eu não tivesse uma projeção dos déficits dos próximos dois anos, eu usaria desse último mandato. Mas poderia parecer irresponsável, então eu pedi, eu descobri, graças à pessoa que foi lá em Cuiabá, esse número, que a projeção é um déficit médio. De 35 bilhões neste e no próximo ano. Então, para vocês verem como a situação está se agravando e essa turma de Brasília está brincando literalmente com fogo quando eles tiram a reforma, o, os estados da reforma que vai ser votada eventualmente. Se a gente se eu contar para vocês por que isso se deu, vocês não vão acreditar, vão embora e vão desistir de votar em. em em deputado ou senador. Mas, enfim, então a projeção é de 35 bilhões e média, quer dizer, 70 bilhões de reais em dois anos. Nós estamos caminhando para gerar atrasados que só em dois anos é quase tudo que foi no mandato anterior. Essa é a loucura em que nós estamos imersos. Eu fiz todas essas brincadeiras para poder agora chegar e botar tintas bem escuras no que eu estou dizendo, que é o seguinte, nós estamos numa crise financeira no âmbito é, da federação dos Estados da maior gravidade. Nós não podemos brincar com isso. Nós temos que pensar se eu não devolvi aquela historinha do começo. E eu acho que teria de fazer isso. É claro que o Paulo Guedes talvez se jogaria da janela do ministério, mas ele tinha de emitir moeda e financiar isso aí. Ele está financiando, a União está financiando. Eu acho que o Paulo Guedes está aí do lado, querendo me pegar. Pelo barulho que eu estou ouvindo, isso é ele que está preocupado com o que eu vou dizer. Mas eu, é, o que eu digo é o seguinte: nós vamos. Nós devíamos estar arranjando um jeito de financiar esses déficits, porque a bagunça virá, os atrasados se acumulando, o governo vai ter de socorrer na última hora, da forma mais confusa, sem controle da situação. Hoje eu tenho a sensação de que o governo já está, em grande medida, quase sem controle da situação financeira. Ao contrário do que possa parecer, porque essas decisões dos últimos dias foram tomadas à revelia do governo completamente. Como é que você imagina isso, um governo que mal começou, tão forte, tão poderoso? Foi bem. O que eu vou dizer para pessoal do Globo? Ih, caramba, sem querer, soltei. O que eu vou dizer para eles é o seguinte. Nós temos de olhar. Se para financiar 35 bilhões por ano, o que impacto é que a reforma da Previdência dos Estados teria? Mas eu quero um impacto imediato. Aí eu fui lá no Ministério da Previdência, que tem esses dados, a projeção do impacto do total dos estados, eles calcularam, está lá, eu tenho a tabelinha aqui. E o que é que eu descobri? Que para os dois primeiros anos, o ganho médio de 10 anos é 330 bilhões, porque eles estão raciocinando sempre com 10 anos. Aquele 1,1 trilhão, que é o impacto anunciado, não inclui os Estados, vocês precisam saber isso. Isso é uma forma até de, não tendo incluído, minimizar o tamanho da perda. Que é que o que foi feito ontem, tudo que foi anunciado ontem terá? Porque a perda seria muito maior se o impacto tivesse os 330. Porque em vez de 1,1 trilhão, seria, se eu ainda sei fazer conta, 1,4 trilhão. E eles estão dizendo que hoje dá uma perda de 300 bilhões, na verdade, caindo para 800. Na verdade, é de 800 para 1,400. É uma perda de 600 bilhões, porque tiraram os Estados. Se eles estivessem lá dentro, o ganho seria isso. Está claro? Então, o problema é muito maior do que vai aparecer. Mas não serei eu quem vai alardear isso para colocar mais lenha nessa fogueira. Se bem que eu devia fazer. Pois bem. Os 13,1 bilhão médio dos dois primeiros anos, eu tenho que confrontar com os 35. Isso é o primeiro confronto que tem de fazer. O que, é que isso diz? Que um terço desses déficits gigantescos poderiam estar sendo resolvidos se é, a reforma prevalecesse para os Estados. Mas, na verdade, tem algo mais que isso. Porque esse 13,1 médios são para os dois primeiros anos. E o impacto da reforma é assim, porque tem direito adquirido, etc. Na verdade, eu tenho é de dividir os 330 bilhões por 10, só isso, e dizer para o cara do globo que a perda é de 33 bilhões, que grosso modo equivale ao déficit maluco projetado. Ou seja, o que estão fazendo é transformar uma situação que poderia ficar sob controle, uma situação dramática, complicada, que poderia ficar sob controle e que agora não vai mais ficar porque o Centrão cismou que os estados estão fazendo corpo mole que os governadores saem de Brasília, vão para suas bases. Em Brasília eles dizem que apoia a reforma e nas bases eles criticam para não perder os votos dos servidores. Dizem que o governador de Pernambuco não tem ninguém de Pernambuco aqui não, né? Na linha, nessa linha da frente. Estou <laughs> brincando ali com o meu amigo de Pernambuco, que é um que faz isso, mas que ele faça. Eu, pelo que eu sei, é um ou outro. Aí diz o Centrão. Eu não vou brigar para pôr os Estados, porque eles estão fazendo jogo duplo. Eu acho que não procede. Pode até ser que um ou outro faça. Mas em compensação, o governador do meu estado só faz o contrário. Articular para flexibilizar. Ninguém sabe, mas o meu estado é o Piauí, que é o o estado mais interessante, mais brilhante que existe no país, com exceção de Goiás, porque, afinal de contas, nós estamos em Goiás. E por quê? E por o Piauí, eu, é, eu posso ter esse luxo, de, como ele não é o mais rico, ele é o mais brilhante, o mais, produz cérebros de alta qualidade. Tem uma moça ali que é de lá e está feliz da vida. Mas, enfim... O fato é que o Centrão diz isso. Eu acho que tem algo mais por trás do que isso, que é deixar o governo sangrar devagarzinho. Tem também isso. Deve ter também isso. Porque tem uma disputa política grande em cima, que eu sabia que um dia ia mostrar as caras. Isso é um problema. O outro problema é que tem uma oposição raivosa que não deve estar tá nem um pouco feliz com a forma como o governo tem tratado com eles no Congresso. É só ver as idas do Paulo Guedes na, nas comissões, né? as faíscas que saem. Eu nunca vi isso aqui no Brasil. Aqui a gente finge direitinho, sempre soube fingir, vai no Congresso, abraça. Beleza, beijinho para cá, beijinho para lá, e só depois xinga a mãe. Né? Hoje as pessoas vão lá e fazem isso abertamente. Né? O Paulo xingou a avó do filho do Zé de Seu. Enfim, eu acho muito difícil esse ambiente de disputa acirrada gerar decisões razoáveis. Tanto é que ontem, pelo que eu sei... Além da movimentação do centrão, teve a movimentação forte da ara, ala mais radical da oposição, que simplesmente não quer reforma. Ponto. Não querer reforma significa não querer os Estados na reforma. Seja qual for a motivação, o fato é que. Essas movimentações políticas vão nos levar para o buraco e elas não podem, não poderiam estar acontecendo. Mas, infelizmente, estão aí. E o que eu digo a vocês é isso: o Brasil precisa se entender nesse assunto. Eu temo que nós não tenhamos mais a chance de botar esses pontos que forem expulsos. Da reforma ontem, de volta para dentro, antes de acabar o processo do Congresso. Vamos ter uma reforma é, desidratada e, infelizmente, a situação dos Estados vai continuar igualzinho. E nós temos, e eu tenho certeza, nós que eu digo é, pessoas que aparecem uma vez ou outra na mídia. Não é bem o meu caso, mas pessoas do Piauí, com o meu perfil, morando em Brasília, enfim, essas pessoas têm de denunciar essas coisas e os órgãos de fiscalização e controle têm de ter isso muito claramente em mente para continuar tomando decisões é, adequadas para o momento que nós estamos vivendo, porque se continuar esse negócio de gerar atrasados, porque a economia não deslancha, muito difícil do jeito que está. A recessão feroz continua deixando seu rastro e nós não vamos chegar onde nós queremos se nós não encontrarmos um jeito de atacar e aliviar esses problemas que eu identifiquei. Infelizmente, o meu discurso não pode ser de muito otimismo, mas também não é de pessimismo, por quê? Porque eu acredito muito em que nós tenhamos condições, porque nós temos instituições sólidas, de atacar esses problemas e dar um encaminhamento para eles. Muito obrigado.